Fala galera, ligado no canal Mix Game. Então galera, hoje eu vou ensinar vocês aqui galera a fazer uma fogueira aqui no MCP 0.12.1 galera, do que você vai precisar? De um podzizu, uma tocha e um barco de cavalo galera. Vou quebrar 3 pra cá e 3 pra frente e 3 pro lado galera. Coloquei aqui um barco sem querer. Aqui e 3. Você coloca. Não é obrigado você colocar esses barros, tô colocando pra ficar bonito. Isso. Uma tocha. Esse fica aqui em cima da tocha. Você mira em cima da tocha. Pega o barco. Colocou. Vai girando. Você colocou, você vai girando. Você vai pular. Você só vai girando. Vai se formando aquela roda. Bem foda, galera. Então, aí vai ficar assim, ó. Uma fogueira bonita. Então é isso galera, se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe com seus amigos no Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, tudo. É isso galera, valeu e fui.